meu Deus, o dia está amanhecendo e eu acho que eu já estou atrasado. E, meu Deus, eu tenho que montar o circo e esse galo que fica cantando todo dia de manhã. Ai, meu Deus, ainda bem, eu me despertei e... Está na hora, vamos, vamos montar o circo. Corre, corre, corre. Eu estou aqui na sua janela montando o meu circo porque eu voltei porque queria ouvir a sua resposta. Qual mesmo vai ser sua resposta? Hã? O quê? Você não sabe qual vai ser a sua... E nesses tempos difíceis, você acha que não consegue enxergar direito as respostas? Não, é simples. Repare, você já se colocou tantas vezes no caminho? Como não? Às vezes você pensa que não deu a resposta, mas a resposta foi se dando ao longo do caminho. Basta olhar, faça a sua memória e perceba quanta coisa você já disse. Eu estou aqui para me alegrar com você. O momento é muito especial. Este é um instrumento que só se toca em momentos muito especiais, em dias de celebração importante da vida. E essa é a sua resposta. Não tenha medo. A sua resposta já foi dada. Pode não ter sido a melhor, mas de agora em diante você pode pensar melhor e dizer até outra resposta melhor do que essa. Dias melhores virão e agora eu vou desmontar o meu circo porque a vida é movimento, monta, desmonta e assim eu vou partir. E não se esqueça, se você ficar parado sem dar resposta, isso também já é uma resposta. Pense bem. Bye bye, nos encontramos em breve e no outro circo que eu vou montar. Você vai falar melhor sobre as suas experiências internas da resposta. Tchau!